Olá, seja bem-vindo ao NR, um lugar fantástico que há mais de 65 anos é especializado na formação de crianças e jovens. O NR possui dois resorts e este é o Resort Santo Antônio do Pinhal. Em meio a tanta beleza natural, a revista Science classificou a Serra da Mantiqueira como a 8ª área mais insubstituível do planeta. Isso quer dizer que, além de linda, a Serra da Mantiqueira é rica em fauna e flora. O NR se preocupa diariamente com a segurança de todos. Por isso, todas as operações e atividades são devidamente regulamentadas pelos órgãos competentes, como, por exemplo, a ABNT, Auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros, Brigada de Incêndio, IBAMA, Vigilância Sanitária e equipes certificadas como primeiros socorros. Que segurança é primordial, todo mundo sabe, mas nada disso seria possível se não existisse uma equipe qualificada. São mais de 200 funcionários das mais diversas áreas de conhecimento. São pedagogos, nutricionistas, chefes de cozinha, biólogos, enfermeiros, seguranças e uma equipe de fotos e vídeos que não perdem nenhum momento do que está acontecendo. Aqui a estrutura é pensada para todos os gostos. E a equipe de monitoria NR está sempre presente, com muita responsabilidade e interação. Tudo isso faz com que o NR tenha cada vez mais compromisso com o bem-estar, para que todos levem uma das melhores experiências de sua vida. Para que sua estada seja perfeita, cada detalhe é pensado. Passarelas cobertas, geradores de energia, equipe de segurança 24 horas, circuito de monitoramento com câmeras e estação de tratamento de água e efluentes. Ar puro e água em abundância. O Departamento de Saúde e Bem-Estar é estruturado por profissionais da área de enfermagem 24 horas por dia, com carro de apoio para eventuais emergências e seguro viagem. É o NR pensando em todos os detalhes. Local próprio, autossuficiência, consciência ambiental. Esses são alguns dos diferenciais aqui do NR. Legal, você já deve ter percebido o tamanho desse lugar e deve estar se perguntando: como são as acomodações? Onde é que eles dormem? O Resort Santo Antônio do Pinhal está preparado para receber até 800 pessoas com acomodações modernas e confortáveis, banheiro privativo e um banho quentinho com um sistema de aquecimento a gás. Ah, e a limpeza fica por conta da equipe NR. O importante é deixar tudo organizado. O complexo aquático conta com 4 piscinas, todas aquecidas. Piscina pequena, piscina do tobogã, piscina para o biribol e a nova piscina Malibu, onde acontecem as brincadeiras e a nossa pool party. E para quem gosta de esportes, esse é o lugar certo. São 3 campos de futebol com medidas oficiais, quadra externa, 2 ginásios poliesportivos, além de 2 quadras de tênis, beach soccer e vôlei de areia. As trilhas do Resort Santo Antônio do Pinhal estão em perfeita sintonia com a natureza, proporcionando a todos um contato mais próximo com o meio ambiente, de uma maneira divertida, consciente e cultural. E aqui tem muita aventura, mas sempre com os equipamentos e procedimentos de segurança.
Preparado? Preparado. Então bora? Bora! Bora! A estrutura artística do Resort Santo Antônio do Pinhal é um espetáculo. As atividades são pensadas para desenvolver diversas habilidades. Salas de dança, espaços para apresentações, estúdio fotográfico e o incrível estúdio musical. No NR, as orientações, avisos, horários de refeições são ditas por um moderno sistema de som espalhado por todo o espaço. É isso aí, pessoal! Estamos liberando o nosso horário de almoço! Opa! É hora do almoço! O restaurante oferece 5 refeições diárias com cardápio diversificado e equilibrado. A equipe que cuida da alimentação é extremamente preparada. Tudo é feito no CPA, Centro de Processamento de Alimentos, aqui no NR. Tem cozinha industrial, confeitaria, padaria. Isso aumenta ainda mais a qualidade e a segurança alimentar. Ah, caso exista alguma restrição alimentar, fique tranquilo. Os nutricionistas e os chefes de cozinha estão prontos para atender a todos. Aqui é a Pizzaria NR, onde as noites ficam ainda mais saborosas. Com uma decoração rústica, o sistema funciona em forma de rodízio, com pizzas salgadas e pizzas doces. Este é o espaço de eventos onde acontecem as grandes comemorações. Projetado como as famosas casas de festas, as baladas se tornam ainda mais especiais, com temas e decorações surpreendentes. Eu nem fui embora e já estou com saudades. O NR é assim: segurança, experiência, educação, diversão, competência. O NR cuida. O NR apaixona. O NR surpreende. O NR existe para você. Vem viver!